criatura inimiga abatida. Dardo inimigo a caminho. Não há medalhas para o segundo lugar. Detonem. Vante aliado a caminho. Zona de conflito identificada. A zona de conflito é nossa. Observador inimiga batida. Zona de conflito perdida. Acorde de ajuda aliado a caminho. Zona de conflito bloqueada. BXCV aliado enviado. Zona de conflito identificada. A zona de conflito é nossa. Guardião despachado. Zona de conflito contestada. BXCV aliado a caminho. RPG a caminho! Perdida. Aviso, vante inimigo a caminho. Pacote de ajuda aliado a caminho. Zona de conflito bloqueada. Vante R a caminho. Zona de conflito contestada. Zona de conflito identificada. O inimigo tomou a zona de conflito. A zona de conflito é nossa. Aviso, pacote de ajuda inimigo no ar. Zona de conflito contestada. Zona de conflito perdida. Aviso, dardo inimigo a caminho. Inimigo abatido. Comando, Nômade pedindo um vante. A zona de conflito é nossa. Vante aliado a caminho. Zona de conflito identificada. O inimigo tomou a zona de conflito. Reis acima, prepare-se. Raps enviados. A zona de conflito é nossa. Eles não eram páreo para nós. Missão cumprida. Oposição esmagada. Cheguem mais, se vocês quiserem levar uma surra.